Pessoal, eu estou aqui com a Beatriz Cerqueira, que todos já conhecem, é nossa presidenta da CUT e coordenadora do Sindiut. Hoje eu vim parabenizar as professoras adoecidas da Lei 100 e o Sindiut por uma conquista importante. O governador enviou, no final do ano passado, um projeto de lei para que as professoras adoecidas pudessem continuar fazendo as perícias e ter, consequentemente, condições de aposentar. E na época o Sindiut me solicitou e eu apresentei emendas, uma delas, para que essas professoras e educadores tivessem o mesmo salário das outras, porque elas recebiam menos. E nós conseguimos isso. E hoje, finalmente, apesar do parcelamento, caiu na conta, não é isso, Bia? É a importância da luta coletiva, né, Rogério? A gente fez um processo de mobilização que primeiro resultou na Lei Complementar 138, restabelecendo o vínculo de quem estava adoecido com o Estado. Foi uma primeira conquista coletiva. E agora, a Lei Complementar 145, além de manter esse vínculo, corrige distorções. E uma delas é a questão salarial. Para que as pessoas entendam, quem está doente e, portanto, afastado de licença, estava recebendo o salário de 2015, sem os abonos e reajustes que nós já havíamos conquistado. Com a emenda que você apresentou a nosso pedido e a aprovação aqui pelos deputados da Assembleia Legislativa, as pessoas agora recebem o mesmo salário, é a mesma tabela, sem diferenciação. Isso foi importante, a importância dessa organização coletiva, a credibilidade no sindicato como um instrumento de luta da categoria e termos tido o apoio na perspectiva das emendas e da aprovação do projeto, corrigindo essas distorções. É isso aí. Parabéns ao Sindiut, parabéns aos professores. Continuamos na luta. Grande abraço.